Então, revisando o que se vê na prática em termos do uso do soft ou hard decision, é que os decodificadores, como nós dissemos, que podem ser baseados em decisões soft, são de melhor desempenho porque eles estão usando mais informação. A decisão hard, ela pode ser vista como uma quantização. E quantizações são, basicamente processos que a gente sabe que se perde informação. E essa perda de informação, então, acaba fazendo com que o desempenho caia. E os códigos de bloco, dos quais a gente vai estar especificando as descrições em breve, eles são muitas vezes implementados por uma questão de custo com decisão do tipo hard. E os códigos convolucionais, eles facilitam tanto a decisão do tipo soft, e acaba então que ela se torna mais competitiva e se encontra bastante tanto hard quanto soft decision no caso de códigos convolucionais.